Começa agora o programa de Brandão 40, governador. O governo de transformação de Flávio Dini Brandão investe muito mais em educação. A educação é a grande diferença entre o pobre e o rico. Se o filho do pobre e o filho do rico têm a mesma oportunidade de estudar, as diferenças entre eles começam a desaparecer. A escola tem que ter um ambiente saudável e acolhedor. E foi o que nós fizemos. O nome do programa Escola Digna já diz o seu objetivo: superar as escolas de taipa, que eram motivo de vergonha para os maranhenses. O programa Escola Digna de Flávio Dini Brandão mudou a história da educação no estado. São mais de 1.400 obras, escolas, bibliotecas, quadras esportivas e faróis do saber. Muitas tinham pouca ou nenhuma estrutura. A gente ensinava na escolinha de taipa. Os bancos eram assim, entendeu? Aí, quando o dono queria aquela casa, a comunidade construía outra. Quando caía, a gente ia para outra casa. Era muito aluno, era mais de 60 alunos. Até que, enfim, deu certo, graças a Deus. Chegou essa linda escola na gestão do governo Flávio Dino. Além da troca de escolas de taipa por construções de alvenaria, o programa tirou o Maranhão do atraso na aprendizagem. A Escola Digna orienta todas as unidades regionais, inclusive com qualificação profissional e participação da comunidade no processo de desenvolvimento das práticas de ensino. E também em quilombos, como em Peritoró. Eu acho um prédio lindo, né? Porque a gente não pensou que ia ter uma escola dessa, né? Em Amarante, também tem escola digna. Aqui na aldeia Jussarau, respeito, tradição e cultura. Conhecer o nosso direito, conhecer o nosso cultura, como é que nós vivemos dentro da comunidade, nós como índios, né? A escola digna é tudo de bom. É muito bom, é conforto, é alegria, é dedicação, é amor, é tudo. É um presente completo. Né? Nossos alunos se sentem realizados. A escola digna, é o nome que está dizendo, é dignidade. Escola digna educa mais e EMAS creches integrais. E na minha opinião, para termos independência, é preciso ter acesso à educação. E para aqueles que querem aprender uma profissão junto com o ensino médio, nós fizemos os IEMAs. O Maranhão tem hoje dois tipos de escola de tempo integral: as Educa Mais e os IEMAs. Nos IEMAs, além do currículo normal, os jovens ainda aprendem uma profissão de nível médio, como enfermagem, administração, serviços jurídicos, agricultura, entre tantas outras. Muitos saem dali direto para o emprego. Mas um programa que dá muito orgulho é o Cidadão do Mundo, que leva jovens maranhenses da escola pública para estudar idiomas em outros países. Sempre foi o meu sonho de participar do intercâmbio. Em 2012 eu comecei a dar o gás, eu trabalhava no comércio, mas eu não tinha condição suficiente para poder bancar, né, um intercâmbio, principalmente para o Canadá, que era o meu sonho. E em 2017 eu vi o edital do Cidadão do Mundo. Ali era a oportunidade que eu tinha de realizar meu sonho. Por isso, a educação é a maior bandeira do nosso governo. E não há maneira melhor de incentivar a independência do que fazer mais pela educação dos maranhenses. Levar os IEMAs a todos os jovens que ainda não têm essa oportunidade. Para os adultos, expandir os IEMAs vocacionais e abrir novos cursos nas nossas universidades. Quem tem acesso à educação leva este conhecimento para o resto da vida e está mais perto de conseguir um bom emprego. Agora é seguir em frente com Brandão pra fazer muito mais. Agora é seguir em frente com Brandão pra fazer muito mais pelo Maranhão. Vamos trabalhar juntos para gerar mais empregos e fazer do Maranhão um lugar ainda melhor para se viver. Propostas de Brandão Governador: construir as maternidades de Pinheiro, Pedreiras e Bacabal. Construir mais 8 policlínicas para todas as idades e 18 policlínicas do idoso, começando por Balsas e região Tocantina. E expandir a clínica Sorrir para o interior. E vai fazer muito mais. Brandão vai fazer novos IEMAs. Escolas de tempo integral, onde o filho do trabalhador estuda, faz 3 refeições e aprende uma profissão. Brandão vai inaugurar mais restaurantes populares e implantar mais 50 novos Viva Procon. Brandão sabe o que fazer.
Brandão vai ampliar o Mais Renda e criar mais 10 mil vagas do trabalho jovem com estágio e emprego com carteira assinada. E vai fazer novos parques ambientais, areninhas e praças. Brandão fez, está fazendo e vai fazer muito mais. Brandão.